O Senhor tem uma palavra para nós e é uma palavra bem curta hoje, porque hoje nós vamos orar, demônios vão sair no nome de Jesus, pessoas vão ser curadas, vão ser restauradas, pessoas vão ser libertas, e o pouquinho que está na tua mão, alguns já não é mais tão pouquinho, já é bem mais, vai multiplicar. Aleluia. E eu quero dar um testemunho para a igreja. Amados irmãos, no começo da igreja nós batalhamos ali 2 anos no negativo, 2 anos no negativo. E no terceiro a gente ficou positivo, e aí foi quando a gente tinha que vir para cá. E aí nós entramos no negativo de novo, e foi aquela luta. E eu orando e declarando: Senhor, até o final desse ano, 2016, nós vamos entrar no positivo. E para a glória do Senhor, nós entramos no positivo. Aleluia! Deus é maravilhoso. Deus está suprindo as necessidades da sua igreja e o seu povo prevalece. E Deus, Ele é honrado quando no momento da luta, no momento da prova, você continua crendo que Deus vai dar vitória. Aleluia! A palavra é bem curtinha, então eu quero que você preste atenção. A palavra do Senhor, ela fala dos fariseus. E os fariseus, eles conheciam a palavra de Deus, eles conheciam a lei, e o tempo todo eles andavam falando sobre a lei. E quem olhava para eles, dava a impressão que eles eram os santos de Deus na terra. Quem olhava para os fariseus, achava que eles eram um exemplo de pessoa. Mas o Senhor Jesus os chama de sepulcros caiados. Por fora bonito, mas por dentro podre. Esses eram os fariseus. E o Senhor Jesus vai até o Jordão para ser batizado por João. João o batiza, o Espírito Santo vem sobre o Senhor Jesus. Quem lembra dessa palavra que eu ministrei esses dias? Amém? Vem sobre o Senhor Jesus, e a partir do momento que o Espírito Santo entra no Senhor Jesus, ele sai operando milagres. Olha só que coisa linda. Mas passam-se os dias e os fariseus estão sempre de olho no que os outros estão fazendo. Eles não têm um lugar certo. Quando eles estão num lugar, eles não estão ali de coração. Eles estão olhando o que os outros estão fazendo para causar intriga. Esses são os fariseus. E os fariseus agora percebem que o Senhor Jesus está batizando mais do que João. Os fariseus perceberam isso. E aí o que, que eles querem fazer? Eles querem fazer intriga. E eles chegam lá para os discípulos de João e dizem: Ei, vocês viram que aquele que vocês batizaram está batizando mais do que vocês agora? Você está acompanhando, irmão? Vocês viram que aquele que veio aqui para você batizar, João, agora está batizando mais do que você? Qual que era a intenção dos fariseus? Qual que era a intenção? A intenção era causar intriga. A intenção era causar divisão. E o reino é um só. Diga comigo, o reino é um só. Pessoas que ficam o tempo todo... Presta atenção, irmão, tem aparência de crente, tem aparência de santo, conhece a palavra, mas conhece a palavra para criticar, para julgar, não para salvar e não para amar ninguém. O tempo todo usam a palavra para machucar alguém, para causar divisão. Esse é o fariseu. E chegam para o João e dizem assim: Ô João, está vendo lá? Jesus está batizando. Se bem que não era Jesus que batizava, eram os discípulos de Jesus. E sabe o que, que João responde? Ô, gente, eu já não tinha falado para vocês desde o começo que eu só estava abrindo o caminho, que aquele que vinha depois de mim era maior? Ah, papai, você pode aplaudir o nome do Senhor por essa palavra? Quando chegar alguém do teu lado, quando chegar alguém do teu lado para dizer para você: Ô, tu viu que fulano está indo melhor do que você? Irmão, não se entristeça com aquela pessoa e nem com esse fariseu que veio perturbar você, porque ele está cheio de demônio, precisa ser liberto.
louve o nome do Senhor e diga: é verdade, fulano está indo bem, glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Deus sabe todas as coisas, Deus é maravilhoso. Mas se não bastassem chegar em João, também vão lá para os discípulos de Jesus. E aí Jesus diz assim: ô gente, vamos para o outro lado. E aí o Senhor Jesus já não andava mais por onde andava João, para não perturbar João. Você está entendendo, irmão? Deus, ele é lindo, Deus, ele é maravilhoso, e Deus zela pela unidade do corpo. Deus zela pela unidade do corpo. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Abra sua Bíblia, Mateus capítulo 3, versículo 1. A gente vai ler vários versículos. Mateus capítulo 3, versículo 1. Irmã Cleusa, tem que saber que trabalho lindo que estão fazendo lá na igreja quadrangular. Mas não vem falar isso para você para dizer que lá está sendo uma bênção. Vem falar para você que lá está bonito para dizer que aqui está ruim. Isso é fariseu. Irmãos, trabalho lindo que Deus está fazendo ali na Mais de Cristo, do meu amigo pastor Júnior, de verdade. Trabalho lindo que Deus está fazendo ali na igreja quadrangular do pastor Natércio. Estive com ele no conselho do pastor. Irmão, o reino de Deus é um só. Coloca a tua mãozinha no coração assim e diga: mas Jesus me salvou na Filadélfia. Você pode aplaudir o nome do Senhor? Aleluia! Mateus 3:1. E naqueles dias apareceu João o Batista pregando no deserto da Judeia. O que que João o Batista estava fazendo no deserto da Judeia? Pregando. Marcos 1:4. Vai bem rapidinho, Marcos 1:4. Apareceu João batizando no deserto e pregando o batismo de arrependimento para a remissão dos pecados. Como que era a pregação de João? Arrependimento. Presta atenção no João pregando aqui: arrependei-vos, raça de víbora, adúlteros, pecadores. O camarada vestido com uma pele de camelo, comendo mel silvestre, gafanhoto, o camarada não era muito cheiroso. Hã? E com uma palavra dessa, meu irmão: ô seu adúltero, se arrependa, se batize, arruma o teu caminho, cabra safado. Essa era a pregação dele. E aí alguém pergunta: por que que Jesus está batizando mais do que ele? Fala sério. Vamos lá, Mateus 4:23. Presta atenção na pregação do Senhor Jesus agora. Olha só, Mateus 4:23. E percorria Jesus toda a Galiléia, ensinando nas suas sinagogas e pregando o evangelho do... Ah, irmãos, quem é que quer ficar sendo chamado de raça de víbora, adúltero, perverso? Aí chega o Senhor Jesus assim: o reino na tua casa, o reino na tua vida, o reino na tua família. Você está acompanhando? Essa era a pregação do Senhor Jesus. E aí, vírgula: e curando todas as enfermidades e moléstias entre o povo. Eu não sei, mas eu queria ouvir Jesus. Continua mais um pouquinho. Mateus 9:35. E percorria Jesus todas as cidades e aldeias, ensinando nas sinagogas deles e pregando o evangelho do reino e curando todas as enfermidades e moléstias entre o povo. E vendo as multidões, teve grande compaixão delas, porque andavam cansadas e desgarradas como ovelhas que não têm pastor. Irmão, Jesus nunca falou mal de João. Jesus disse assim: João, o maior profeta que já existiu. Era assim que Jesus se referia a João. E se Jesus disse que ele era o maior, é porque era o maior. Maior profeta. E Deus chamou João para pregar dessa maneira: adúltero, raça de víboras, pá, tá, tá. E tem igrejas por aí aonde foram levantados para pregar desse jeito, pá, tá, tá.
Mas tem igrejas por aqui que foi chamada para pregar, ensinar, curar os enfermos, expulsar o demônio. Aleluia. Mais uma leitura. Marcos 1:34. E curou muitos que se achavam enfermos de diversas enfermidades, e expulsou muitos demônios, porém não deixava falar os demônios, porque o conheciam. Versículo 39, Marcos 1:39. E pregava nas sinagogas deles por toda a Galileia. Onde é que nós estávamos pregando? Na sinagoga dos outros, né? Que coisa, né, irmão? Lá na sinagoga dos outros nós estávamos expulsando demônio. Falei, pastor Joab, na vinda. Ô, pastor, mas é brincadeira, nós vamos na igreja dos outros para expulsar o demônio dos outros. Não era para o senhor ter expulsado. Olha só. Por toda a Galileia e expulsava os demônios. O que que Jesus fazia? Fala alto, o que que Jesus fazia? O que que Jesus fazia? Irmão, o irmão precisa entender uma coisa, irmão e irmã que está aqui. Enfermidade no teu corpo, angústia, tristeza, são demônios. Pastor, mas eu não estou endemoniado. Não, você não está endemoniado. Você tem um demônio causando um mal em você. Pastor, mas na tua casa não tem enfermidade? Tinha, já saiu em nome de Jesus. Tem gente que diz assim: se eu sou santo, se eu estou certinho, nada vai acontecer. Irmão, o inimigo se levantou contra Deus. Deus tinha alguma brecha na vida? Hã? O Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, tinha uma brecha. Por isso que o inimigo foi lá tentar derrubar ele. Não, meu irmão, não é assim. Você foi comprado, lavado pelo sangue de Jesus. Os teus pecados, passado, presente e futuro, estão perdoados. Você está lavado no sangue de Cristo. E eu quero abrir um parênteses, porque daí aqui já tem alguém ligeirinho. Então eu posso pecar porque eu já estou perdoado. Se você pensa assim, Jesus não está habitando em você, pode ter certeza. Já começa a se arrepender: Senhor, me lava. Porque o crente que é cheio do Espírito Santo, ele não pensa em pecar. Ele quer ser cheio de poder. Aleluia. Aleluia. Mas o inimigo, ele anda ao nosso derredor, buscando a quem possa tragar. E às vezes ele não pode tragar você, mas ele lança uma enfermidade, ele lança uma seta de enfermidade, de tristeza, uma palavra contrária contra a tua vida, para te desanimar. E aquilo aflige você. E isso vai sair hoje no nome de Jesus. Se você crê nisso, dá um glória a Deus. Aleluia. E uma última leitura. Lucas capítulo 9, versículo 6. E partindo os 12, percorreram todas as aldeias, anunciando o evangelho e fazendo curas por toda parte. Amém? Quem é que está curando agora? Quem é que está curando agora? Os discípulos de quem? Os discípulos de quem? Os discípulos de João, no máximo que eles podiam fazer era batizar em águas e dizer para as pessoas: se arrependa, rapaz, se arrepende, homem, muda de vida. Esse era o chamado deles, e Jesus não os condenou, era certo, esse era o chamado deles. Agora eu quero falar para você que está aqui, amado irmão, o Senhor Jesus, ele me chamou para pregar, para ensinar, para curar enfermos e para expulsar demônios. E se você é discípulo de Jesus, você é discípulo através da minha vida. Então o Senhor Jesus te chamou para pregar, para ensinar, para expulsar demônio e para curar enfermo. Quando o Senhor me chamou para este lugar, o Senhor me deu uma visão, e dentro de toda aquela visão que o Senhor trouxe bem clara, uma das partes era em que o pastor Gerson passava e disse assim para mim: vem comigo. E eu fui com ele, e eu fui correndo na frente dele. E entrei numa casa onde estava uma senhora toda entubada, como se fosse numa UTI, mas ela estava no quarto dela, toda entubada, morrendo.
E eu entrei, olhei para aquela senhora e falei com toda a certeza. Toda a certeza. Minha irmã, fica tranquila. O homem de Deus está vindo aqui, vai orar pela senhora, a senhora vai ficar curada. Tchau. E quando o Senhor trouxe a revelação ao meu coração de toda a visão que eu tive, que era uma visão longa, o Senhor falou assim: você precisou trabalhar esse tempo com o pastor Gerson para que tivesse a tua fé plena, 100%. Sabe por quê, irmãos? Porque quando eu trabalhei com ele, eu vi milagres impressionantes. Eu vou contar um aqui. Lá na cidade de Porto União da Vitória. Quem já conhece Porto União, lá União da Vitória? Tem um lugarzinho onde tem uma cachoeira. E lá tinha uma congregação. E tinha uma senhora que ela se machucou no mato lá, cortando lenha. E entrou um espinho no seu olho e furou. E o olho dela murchou totalmente. Murchou totalmente. Então era um olho murcho, seco. E na hora da oração, o pastor Gerson estava na frente dela e falou assim: fecha esse olho bom. E o meu pai, pastor Oceano, colocou a mão no olho bom dela e fechou. E falou: acompanha o meu olho. E aquele olho murcho começou a acompanhar o dedo. Você está acompanhando? Começou a acompanhar o dedo. E na hora começou a encher aquele olho murcho. E passou a enxergar perfeitamente, o olho ficou perfeito na hora. E estávamos ministrando numa pequena empresa, numa fábrica de imóveis. E ali o pastor Gerson estava falando de Jesus cura e pregando a palavra. E quando terminou, a cozinheira falou assim: eu tenho uma filha, melhor, um filho, um menino, que é surdo, ele não ouve nada. E quando ele levanta, o travesseiro fica grudado no ouvido, porque sai pus e sai sangue. E ele não ouve nada e ainda tem esse problema. O pastor Gerson disse: vamos lá orar. Olha que privilégio que eu tive, irmã Dani. Andar ao lado do homem de Deus. 6 anos ao lado do homem de Deus. Eu louvo a Deus porque muitos andaram ao lado do homem de Deus nesse tempo que eu tive. E eu louvo a Deus que eu não fui reprovado, porque mais de 15 andaram conosco e todos foram reprovados, todos. Só eu passei. Eu louvo a Deus que Deus me deu graça, porque aquele homem de Deus era um homem de Deus duro, irmãos. Vocês não imaginam que é um homem de Deus duro. Mas eu havia proposto no meu coração: ele é o homem de Deus, então eu vou me submeter. E fomos lá na casa daquela mulher. E o menino estava dormindo e a irmãzinha chamou. E lá veio o menino e o pastor Jesus disse: traz o travesseiro. E lá veio o travesseiro todo manchado e ainda escorrendo. E o pastor Jesus orou e na hora o menino passou a ouvir. Nunca mais houve sangramento. Irmãos, são tantos os testemunhos, tantos os testemunhos. E aí na revelação que eu tive, Deus disse para mim: você precisou andar com ele para que a tua fé fosse plena. Então, irmão, eu tenho certeza absoluta que Jesus cura. Não é só uma questão de fé, porque a fé, o Senhor te dá fé. Mas além disso, eu não posso negar, porque eu vi com os meus próprios olhos carnais Deus operando o milagre aqui, agora, na hora. E nessa noite, o Senhor te trouxe aqui para libertar você. O Senhor te trouxe aqui para curar você, para multiplicar os teus bens.
e para trazer sobre o teu ministério, sobre a tua vida, poder. A partir do momento que Deus te trouxe a este lugar, Deus disse: você vai ser discípulo desse homem ali, porque ele é meu discípulo. O meu nome está sobre ele. E no nome do Senhor Jesus, hoje vem unção sobre a tua vida. Nossas vidas, vem sobre os nossos corações, estamos abertos para te receber, Senhor. Aleluia, glória a Deus.